Ciclone de corte, 13 minutos. Antes de dar início no pendrive, eu já sei que é esse projeto aqui dessa cliente. Eu vou entrar aqui na assistente de corte e ver o layout para eu poder acompanhar aqui o corte do Mob Cloud para o corte aqui direto na chapa. O que está cadastrado ali é esse branco aqui, ó. Layout 1, branco 15mm. E aí eu vou iniciar a assistente aqui para eu já ficar de olho aqui enquanto estiver cortando. É isso aqui. Aí, ó. Dobradiça, prateleira. Aqui vão ser portas. Já tá cortando já.